Ficou com dor, quem é? Bom, bicho, vi. Confusão. Deixa eu ver quem é. Como esse. Que dia pegou, pegou. Como esse tema é glitch. Não quer falar, meu bom. Bom, cretou. Pepe, que pejou de seu. Terra, Javi, terra já. Confusão, se sou, terra já. Bom, esse que dia é suru. Bom, chama, rana, não quer falar, meu bom. Unhé, que mini, fique lu, que pé. Chapuma Youth Organization, Bahati Mopo, Kenya Rajati Aulu, Junior Kete Gurido, Pekito, Shazado. Refri Kino Zasi Mugele, Kere Kulu, Profitre, Kepedro, Gese, Tahaka Vitaherka Vitade. Kido, how we can move on? City, senior Ketobino, Rachel Mebo, Pesila Shia. Akido, Ukrano, Okabatam Mebo, senior Ketobino, Rachel Mebo, Muni, Makivi, Chalasuja, Raka, Yagene, Sapotsukito, Aki Sevo, Sadas, La, Kenido, Pajeta, Sotomu. Hakindo, Jele, Sigile, Tse, Genege Tahanye, Kevito, Po, Kesu Tahanye, Po, Fitre, Kepejo, Kese, Rokokoto, Kehe, Chete, Wu, Chapuma, Rupsi, Junior Kategorido, Kevito, Po, Chigilu, De, Po, Keto, Fitre, Kemere, Kese, Tehre, Javi, Tehre, Ja, Po, O, Chapuma, Rupsi, Kenitinu, Kevito, Kenyu, Chigilu, De, Come on.